Canal, agora são exatamente aí 2h15 da manhã, em busca de levantar a Judite. Olha lá que trenzinho. Se liguem como é que o trem vai ficar. Vai ficar assim agora, ó. Tira a patinete. Estamos aqui com o Baratinha GFM, o boizão aí dirigindo a pampa, ó, pretinho. O corpo tá comendo. Em busca do... Como é que chama lá o lugar que nós vai mesmo? Se esquece toda hora. Piedade, São Paulo. Já tá pensando que você tá todo esquisito, meu velho. Isso é frio? Não, é frio, velho. É verdade. Tremedeira, tá parecendo a Toyota, velho. Olha o carrão aí do... Nossa amiga aí. Baratinha. Olha as maldas aí, Olha lá, Judite lá, meu velho. Tem boca não, viu? Nós botou pra incomodar. Um trem diferente aí que ninguém tem. Tá ficando top aí, os patrocinadores aí, graças a Deus aí, só o pessoal violento. Botou pra quebrar aí, né, Judite, ajudando nós aí, pra gente ajudar a divulgar também. Não esquecendo aí do nosso parceiro Renan, da SBD. Olha aqui lá, fala que não é de brinquedo aqui lá que eu tô vendo. Brinquedinho, papai aqui faz os brinquedinhos dele, é no de origem. Eu faço aqui porque eu gosto. Tudo que eu faço é porque eu gosto. Faço meus vídeos rindo, independente de algumas pessoas tá falando, fala bem, fala mal, eu faço porque eu gosto. Eu vivo a minha vida, eu vim para fazer o que eu quero, o que eu gosto. Posso estar, às vezes, até estar errado, mas eu faço o que eu tenho vontade, coração. Eu faço isso aqui para vocês que eu gosto, que eu tenho prazer de fazer. Porque se eu não tivesse prazer de fazer isso aqui, eu não estaria aqui fazendo, parando o caminhão e fazendo isso aqui tudo para vocês. Né? Eu faço aqui que eu fico feliz de ver depois o que eu faço e de ser super reconhecido, tipo, nos lugares que eu vou. Pessoas saem de longe para estar indo lá me conhecer. Isso é muito gratificante. Tamo junto, pessoal. Vamos continuar a viagem aí. E tô super feliz. Obrigado aí todo mundo aí. Tamo junto. Até Bocão. Na média. Ai, rapaziada. Parada aqui no pedágio. Juditezinha, meu velho. Ah, eu quero ver essa bichinha agora. Vou ver se eu continuo a faixa dela aqui no baú, assim, ó. Se liga. Véi, paga pau nessas rodas pra brilhar. Vou pegar do lado de cá aqui. Olha isso. Vou botar bichando isso aqui pra polir. Vou deixar ela no grauzinho da terra. Com boca não. Bora, meus meninos. Bora, meus meninos. Tchau pra vocês. Fica conversando e não sai de viagem, para pra, pra fazer xixi. Eu não ouvi o que eu ouvi, conversar. Ouvi. Bora que a Judite quer correr, meu velho. Au! Olha o forrão lá da SBD. Amigo Baratinha, tem que amaciar o carrinho, meu velho. Aí, bota que a Judite tá doida. Barata GFM 266 da casa, né? Ó, sinando pra nós ali. Judite, sobe, meu velho. Judite é aborrecida. Só dá certo e desconta, ó.
Judite 2, 10. 540 no 6x2, né, meu velho? É diferenciado. Aí, para mais uma vez aí pra topar outro integrante do Jefinho. Não, barata não, barata já tá velho de cabo já. Aí, ó, meu truque aí, ó. Conhecendo aí, apertando as munhecas hoje aí, fala seu nome. Satisfação, aí. Satisfação, Coxinha Tupã. Aí, o Coxinha Tupã do GFM. Carrão do homem tá ali, vou lá mostrar o carrão do homem ali, o arqueiro. Barato já tá velho. Barato, o que aconteceu com o seu Instagram hoje? Travou, c. Eu vou xingar, não, no celular. Não, pode xingar. Faz pi aí. Pronto, e o celular? PH põe um pi aí. Dizendo que era pra marcar aí no Instagram hoje, noite nós ia rodar junto, o que aconteceu? E o celular? Travou. Você que roda é só assim, ó. Travou. Azul, azul, azul. Ah, ajude. Hã? Olha isso aqui, velho. Você ficou doido, não ficou? Também. Sadmei, Satanás. Vou lá mostrar o carrão do Bruto ali pra vocês verem. Já paramos aí, topamos com alguns integrantes do GFM. Eu não conheço muito essas rotas aqui, né? E eu... O pessoal mandando mensagem barata, mas não pegava sinal. Topou com nós cruzando e queria ter topado pessoalmente. Olha o carro barato aí, né, Chico? Né? Tava. Olha lá, gente, velho. Ficou esquisita. Olha o carrão do integrante do GFM aí. Adesivão lá no canto lá. Isso aí. E vamos dar continuidade à viagem aí. Pra botar as molinhas no carro, velho. Para atrapalhar meu vídeo. Olha, olha pra você ver pela câmera assim. A Judizinha. É qualificado, hein? Hoje vai passar por time de novo, velho. Passou 20 km na parou ali, não foi? Você é doido. Quarta vez que o boizão passa por ti. Nós andamos 200 km. Quarta vez que o boi passa. O boizão tá namorando esse carro. Não sei como é que vai fazer. Vocês não estão entendendo, não. Ele para aqui e fica assim, ó. Ele bota a mão no queixo, barata, pra ficar olhando o carro? É. Tá, mano. Bora dar continuidade à viagem. Ó, diz ele que quer saber a receita do pretinho. Me deu R$50 pra contar a receita do pretinho pra ele. Só que é com 150 mil inscritos, né, velho? Aí eu vou te explicar, só que aqui, ó, o pessoal só vai saber quando tiver 150 mil inscritos. É isso aqui. Isso aqui. Aí mistura e mais esses quatro trem, entendeu? Aí virou, pretinho. E aí, boizão? Certeza, não. Vai chegar no grau lá? Minha vida é essa. E as rodeiras, tá brilhando? Certeza. Roda brilha, né, velho? Não pule ainda, não. Veio desde dentro da caixa. É nova, chama Ita Speed. Ita Speed que é o nome dela. Você é o garoto propaganda da Ital Speed agora. Não. Casa de loja de acessórios já me chamou pra me ver onde que compra dela, pra eles querem revender ela. Vê? E tal Speed, olha lá. Deixa eu ver a outra marquinha dela aqui. Tem, mas deve estar pra baixo. Vê? Olha lá. E tal Speed. Olha isso aí, isso. E eu vou polir as amanhã. Pô, tem hora que você manda mensagem pra ele, ele não dá nem atenção pra gente. Como que dá, só? Ô, Zé, viu por Deus. Eu também xinguei ele um monte. Ô, mas, velho. Hoje ele viu a situação. Eu não. Conta, velho, tá, como é que é meu celular? Eu tô com ele a tarde inteira. Ô, esse celular aqui. Ô, oh, no Instagram nós respondemos mais de 500. A hora que eu respondi as pessoas. Começou de novo. Agora deve ter mais de 500 de novo. Tem ou não tem, barato? Ô, Zé, você não pegou o negócio subindo aqui, ele respondendo, aparecendo mais. Eu não, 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 não. Não, marquei ele ali, agora mas mesmo ali, olha o telefone dele. Ele pediu pra me marcar ele, ele arrependeu. Dizer que igual vou ter que dar um celular pra ele, que queimou o tamagucho dele. Travou, vai pedir pra marcar.
E nem foi sacanagem, eu vou fazer uma sacanagem dele, vai ver. 127 mil. Manda mensagem pro homem, vai um mês. Mil? Vem tudo isso. Ah, rapaziada, vou despedir do meu amigo barato aí, ó. Deu carona a nós na rodagem aí. Caminho da roça dele, né? Ensinou nós a caminhar junto com ele aí. Rodovento Playboy, ó, barato. Rodovento Playboy. Botamos certinho? Não botou certinho? Aí botamos pra correr. Despedido meu truta então. Abração, meu velho. Boa chegada lá no seu destino. Vou chegar no meu destino. Boizão tá aí dirigindo a pampa. Mocofadinho, não vou mentir. Não é não, barato? Tá fudido, ó. Tá será. Alô, galerinha. Então o barato vai ficando por aqui, né? Vai dar uma oportunidade aí na viagem, ó. Estralou, 103. Alô, barato. Manda um salve aí pro pessoal do YouTube aí. Alô, galera. Que bom aí. Deus. Segue o barato lá no Instagram, lá, pessoal. Segue o barato lá. Foi meia meia da casa. Vai travar meu celular de novo? É. Vou ter que seguir lá no Instagram dele lá, dizer que travou o Nintendinho dele. É isso aí, Timba, é nóis.